E aí pessoal, beleza? RimaSlogado aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho pra receber todos os vídeos e todas as notificações. De um jeito bonito, todo mundo sabe o que vai rolar, que você tá mais confuso do que o grito. E mordeu minha isca, peixe, porque minha ideia é certa. Eu tô no mar aberto, de corpo fechado, seu cachorro fechado tá com a cara aberta. Nossa, você é um monstrão, mas tá suave, irmão. Eu também sou nessa porra, ainda sou o monstro caldeirão. Nessa fita, você não vai além. O Rock Balboa me ensinou uma fita, que monstro sangra também. Então eu chamo Rock Balboa pra subir no ringue, então eu chamo umas mil pessoas. Cê tá no caldeirão, eu faço acontecer. No caldeirão eu sou a colher de pau, eu vim fazer ele mexer. Eu chamo o Rock Balboa, nessa rima em barganha. Eu sou o Rock Balboa, cê é Homem-Aranha, o homem que só apanha. De boa, meu mano, cê vai morrer, não é não, gordão? Eu te admiro, mas eu quero ver a sua disposição. Eu sou Homem-Aranha que só apanha, mas eu vim lá da favela. Mesmo apanhando, eu tô longe de casa e eu vim pra longe te bater dentro dela. Tá entendendo que vai ficar? Porque eu vim roubar sua brisa. Entende? O menor folgado veio bagunçar o que você organiza. Tá hora, você tá fudido. Eu colei na norte, bagacei todos os seus amigos. Mas tá suave, meu mano, tá suave que eu chego no free. E eu lembro de você fazendo panela contra mim. Peixe, eu preciso. Peixe, eu perdi o juízo. É desse jeito? Não sou ignorante. Você colou na norte, eu sou a norte. Você é a estudantes? Lógico que eu sou estudantes. Já em brasa, só que você não é estudantes, porque você não colou na praça. De boa, meu mano, mas você encosta agora e você é monstro. Mas de boa, meu truta, você é foda e eu já devolvo. Norte, né, gordão? Mas tá suave, mano, te considero o irmão. Mas hoje é diferente, mano, vai tomar sermão. Porque cê não veio com o seu clubinho tomar couro no caldeirão. Eu vim sozinho bater no cuzão, porque eu sou outro cara dessa história, eu tô na contramão. Peixe morre pela boca, peixe morre pela bala. Morre porque tá de touca, prado nunca se abala. Peixe morre, pois não sabe o que fala. Eficaz, o peixe morre pela boca e a baleia tá engolindo demais. De boa, mano, e nessa fita cê vai se fuder. Mas tá tranquilo, amiguinho, hoje é meu R.A.B. Tá ligado que eu te bato respirando novos ares. Pela rima, essa baleia assassina a dona dos sete mares. Fazendo a melhor vibe do caldeirão. Mas tá de boa, amiga, esse é o semblante. Você é foda pra caralho, arrancou mais grito hoje na estudante. Macha, melhor da noite contra um peixe. Sua chance de ganhar foi uma luz, embora no feixe. Foi o que aconteceu, paizão, na parada. Gostou da vibe? Me agradece depois que eu não cobrei nada. É isso! Aqui no proceder, eu só quero organizar a melhor batalha do Brasil. Quem quer ganhar o nacional é você. De boa, meu mano, tá suave, é surreal. Só não vai tomar um couro pro Mikezinho no regional. Tá porra, o Mike Man tá no regional. Tá acompanhando a cena, tá sabendo legal. Então vamos além? Eu quero ganhar o nacional, você quer que eu ganhe também. Visão, até porque pra mim o rap é isso, tudo é uma divisão. Tem que saber fazer acontecer, tem que saber ser um MC. É dividindo que você se multiplique, se não aprender a somar eu vou te ensinar a sumir. Não acho que é sumir, nem acho que o rap seja divisão. Pois ele veio para unir e não pra fazer uma separação. Pois hip hop é muito bom, em Guarulhos eu encontrei a cidade. Hip hop nunca vai ser divisão, pois foi com ele que eu aprendi o que é equidade. Claro que é uma divisão, uma segregação, isso tá em todas as praças. Você tá na esquerda, o padrão tá na direita, todo mundo sabe que só um passa. Vai falar que não é uma divisão, vai falar que a gente caminha junto. Claro, tá junto e tá abraçado, até os dois discordar num assunto. Eu discordo que você é bom, por isso que cê não aguenta na treta. E comecei a discordar quando você falou que tava na direita. Então, eu vou distorcer o assunto, só pra cê ver que eu não tô por ibope. Se eu tô na esquerda e cê tá na direita, senta pra aprender o que é hip hop. Sério mesmo, cê acha que o Prado é MC de direita? Faz favor, você tá me forjando, vai mesmo vestir essa peita. Deselegante, ignorante, MC arrogante. O seu cano eu jogo pra esquerda, direita, que o respeito é da escada rolante. Eu também, eu sei que você tá improvisado.
E com uma esquerda da escada rolante, o prado sempre tá parado. Mas uma coisa você não interpretou, que o japa veio de Salvador. E se eu tô subindo de escada rolante, é porque cê tá me vendo de elevador. Sem maldade você perde pro prado. Cê falou que eu tô na escada rolante, por isso eu me encontro parado. Essa é a nossa diferença. Com certeza você sabe que tá estagnado. Até parado eu me encontro subindo, e até correndo cê se encontra parado. Minha rima cê não plagia. Você tá subindo, mas tá parado. Mas escada rolante é sem correria. E quando o beat dropa, cê vai ver que cê não tá no fit. Não preciso de escada rolante, pois eu tô subindo, rimando com o beat. Como cê fala? Sem maldade eu vou ter que explicar. Sempre tive a correria imensa. Eu só parei para me descansar. Tava com ansiedade de uma cota, e agora eu vi Sodoma e Gomorra. Não é o monstro que cês queria? Pronto, tô de volta nessa porra. Diz aí, quem pediu sua cabeça? Ou quem falou que queria monstro de volta? Mano, cê nunca se esqueça. Uma coisa eu vou ter que te explicar. Até porque sabe que sendo eu melhor, você é monstro e eu sou Kowalski. Eu passo a visão com um olho só. Sabe do que eu passei? Então vai ser uma honra mostrar pra você que eu me superei. Muito bom é que cê se superou. É isso mesmo, desde o momento o Kowalski respeitou. Você, eu sei, te ajudei que tava mal. E o máximo respeito é hoje te dar um pau. Demorou, vamos ver se cê vai fazer alguma coisa. Ou se vai ficar me olhando parado igual trouxa. Você me viu chorando, aí vai acontecer. Hoje os papéis se trocaram e eu faço chorar você. Então você vai me fazer chorar. E sendo meu parceiro, depois cê vai me ajudar. Um dia quem chora, cê nem vai poder chorar. Vai chegar a minha vez, porque o mundo vai girar. Tá girando faz tempo, você tá se atrasando. O mundo tá girando, não seu mundo tá parando. Enquanto o seu só caminha, meu mundo tá capotando. Meu mundo tá capotando, nem tava. Agora capotou que eu tô rimando. Realmente, às vezes eu tô me atrasando. Melhor atrasar meu lado do que o de outro mano. Eu prefiro de outro mano, que eu choro meu choro e eu sei o que eu tô passando. Se quer atrasar o meu, eu vou ser verdadeiro. Pra minha mãe não chorar, faço a dele chorar primeiro. Mas sua mãe te respeita e admira seu corre. Ela viu que você não tava só de porre. Lembra uma coisa, ela tá vendo o seu corre. A mãe do que mata chora mais do que a do que morre. Obrigado por salvar minha vida, mas me diz como eu curti a sua. E se eu morrer hoje, minha mãe vai ver que não foi mais vida no maconha. Ela vai ver que outro me matou. Chora de tristeza, mas não chora de vergonha. A mãe do que mata chora mais do que a que morre. Demorou, parceiro, me mantinha em cativeiro. Mas antes de eu tentar matar os meus oponentes, garanto que eu tinha tentado me matar primeiro. Como é que vai ficar? Minha mãe me chorou de feliz pelo que eu fiz. Mas pergunta se antes de fazer ela chorar, eu não tive que me matar e matar um milhão de MCs. Um milhão de MCs, matando um milhão de sonhos. Mas é pra eu matar nem o seu. Eu te compreendo enquanto eu componho. E realmente eu vivi na favela, entre vielas, a terra de Cascalho. O pânico da sul também era o da norte, e no momento era morte pra caralho. O pânico da sul e o da norte ainda é o pânico de São Paulo. Então cê tem que pegar a visão e não discernir, porque nós nunca que vai tá atrasado. Tá ligado? Eu tô pra matar mesmo, e o bagulho é louco, é pra me salvar. Mas não me julgue, eu não criei a guerra, eu não montei um fuzil, eu só aprendi a atirar. A gente desvia. Por isso, meu mano, eu vou dizendo que no meu corre eu sou
periferia. Realmente, mano, eu tirei a corda da sua mão. Agora você não é mais um suicida. A cara de São Paulo, o pânico de Mogi. Agora você vai ver quem é o pânico dessa cara da mídia. Não, você é todo mundo em pânico. Quer terror, mas não passa de um comédia. E é por isso que eu vou bater em você. Você tá ligado que eu vou manter na minha estratégia. Mas tá na guerra, é uma guerra fria. Eu dou a bala, nela se desvia. É diferente, eu ainda tenho 30 no pente. Um dia acaba sua bateria. Se acabar eu voto, porque isso é comum. Na verdade, mano, eu mato dois, mato um. Não ligo, mato é falando que é 30 pra um. Mano, você tem o seu pente? Eu sou o pânico, todo mundo em pânico, pode crer. Agora eu sou abrindo no todo mundo em pânico. Mas o menino branco vai morrer aqui na TV. Não, eu não vou deixar gritar, porque eu tenho um bolão pra te responder. Cê não vai chamar o 30 pra 1? Cê não viu o teto e o Will na caminhada? Claro, não vai ser 30 pra 1. Tem você e o seu ego, eu dividi, foi 15 pra cada. Por isso eu faço safi. Por isso, meu mano, eu te mato agora. Eu te mato no fim. Demorou, pai, não fica nervoso. Você ainda tem mais 3 voltas. Vamos lá, vamos respirar, que isso aqui é um bate-volta. Nem qualquer amigo que te daria essa chance pra ver sua história. Pra respirar e deixar você falar, então vê com quem você cola. Demorou, meu mano, por isso agora você deu uma sorte. Até porque teve o erro da minha vida, só que cê me deu o acerto da morte. Só que, meu mano, agora que deu uma chance, eu vou te falar. Até porque de chance tem uma outra e eu nunca vou mais desperdiçar. Não, eu só dei uma arma e falei, Croy, pode atirar, mas tô de capacete e tô de colete. Você pensando que a vida é GTA. Mente, obrigado movimento por eu poder estar aqui. Sinceramente, às vezes me questiono se deveria ser MC. Às vezes me pergunto se eu nasci para isso mesmo. Mas não importa, vou dar cara tapa e vou tentar e nunca vou ser a esmo. Sem frase de superação, será que eu devia ser um MC? Talvez. Fico olhando como que é a frente, vai atrás pra poder conseguir. Eu tô vendo o que tá acontecendo, pelo visto nem começou e cê se trepou. Mandaram um perdido na vida pra batalhar comigo, veio tão perdido que a morte te encontrou. Realmente, eu posso tá perdido, mas sabe, meu mano, que aqui é meu lugar. Pois se eu tiver perdido, eu tô com rap, certeza, nele eu vou me encontrar. Ei, a morte nunca vai ser limite, até porque, meu mano, eu vou tocar o céu. E hoje na minha frente eu te raso simplesmente como um pedaço de papel. Pai, acorda, eu vou ter que te dar uma aula pra ver como que é o mundão. Não acha que o hip hop vai chegar te abrisando na rua, não é casa de habilitação. Vou te falar como que fica essa parada. Tá ligado que você vai sair infeliz. Realmente sim, ela faz acontecer. A rua ensina a bater, mas primeiro quebra o nariz. Realmente, mas tipo lutador, você nunca teve sorte. Pois quebre meu nariz, depois eu volto, meu parceiro. Certeza que é bem mais forte. Casa de reabilitação, sinceramente cê toma beia. Rap virou minha droga e por isso que eu ejeto ele na veia. A overdose chega, então acorda, filho, que eu vou te ensinar. Porque eu tô na beira, dedo no gatilho, eu tô pra disparar. Você tá falando que cê vai voltar? Tá ligado que cê é prepotente. Vai voltar com o nariz torto, a cara quebrada, o rabo entre as pernas e o medo na mente. Olha, baba, não importa meu estado, se é terminal, vou me recriar e vou lá tentar de novo. Nunca que vai ser despedida, porque a vida é de subida se descida. E é por isso que eu me treino em cada letra, cada rima e totalmente nas batidas. Muito bem, eu achei totalmente viável. Pelo visto, você é o cara superação. Tenho que te dizer que eu sou um cara insuperável. Então acorda, não vai ter como você passar, porque o Prado é inabalável, indescritível. Tenta até comparar o nível, mas eu tô achando que não é viável. Um tem o seu corre, cada um tem sua vivência, cada um tem sua história, cada um tem sua crença. E qual é a novidade? Sem maldade, papo feio. Todas suas rimas eu já li na revista Recreio. É sempre a mesma coisa, é o mesmo papinho. Se eu falar que cê tá junto, cê vai falar que tá sozinho. Na revista Recreio, tá ligado? Eu só lamento, malandro de verdade. Não tem tempo pra recreio, só dá um tempo. Não é papinho, aliado. Mas quando cê usa essa porra, certeza é papo furado. Se não tem tempo pra recreio, você não é meu amigo. Então nós vai tumultuar e cê vai ficar de castigo. Cê sabe o que é isso, pai? Tomou na lata. Hoje eu vim ser a sua professora chata. De castigo, tô de lá. Sem caô, você é o professor que se tornou o opressor. Porque na sala o artista nunca é notado. Ou seja, você quer calar o outro artista, prazo. O sonho do oprimido não é ser opressão, é ser ressarcido. Hoje o opressor diz o que é opressão, pai, tamo fudido. Aê,